Alessandro, quero eu te fazer um desse, ó. São painel de LED, meu amigo. É uma torre de LED. Aí os minotauros, aí os minotauros todos dos UFC, aí ó. Minotauro levou um couro. Dona Branca. Cadê a tia dançando? E se eu filmar o Homem-Aranha, ele vai vir aquele que receber não, aqui. A tia lá atrás, eu que passei. Aí eu vou travar na porrada com o Homem-Aranha aqui, vai ficar ruim. Vamos ver a tia dançando ali, ó. Nossa senhora. Isso aqui, ó. É, Sandro, já pegou coisa pior, hein? Yeah.